hoje eu vou conversar com vocês aqui no canal sobre ponte fixa. Você confecciona ponte fixa na sua clínica diária? Hoje em dia, esse procedimento tem sido cada vez menos utilizado, porque quando o paciente apresenta dentes ausentes, nós optamos hoje por fazer a instalação de implantes dentários, devolvendo assim a função e a estética para esse paciente. Mas, em alguns casos, nós não conseguimos fazer os implantes, porque o paciente às vezes não apresenta osso, não apresenta saúde para passar por um processo de enxerto ósseo e receber os implantes, e algumas vezes ele não tem o dinheiro, tá, para fazer o processo todo com implantes dentários.